Eu estou gravando um vídeo de Airplane. Esse vídeo foi depois do vídeo que eu gravei. Isso, esse vídeo foi depois do vídeo que eu gravei, galerinha. Eita. Parece outra coisa. Parece outra coisa. Parece outra coisa. Das coisas que os adultos fazem. Sou um estudante, não me diga. G9. G9. HJKLLOPQRSTUV WX. Engraçado que eu bati o braço, galera. Tá inchado meu braço. Até joguei, já tá, galera. Olá pessoal, aqui é o capitão falando. Bem-vindos ao... você está voando que 5 mil alguma coisa. Você está voando uma altitude de 86. Eu não estou muito bem no 10. Sei lá, pra mim não é mas tá bom. O cara lá que explorar o Airplane. Que é Airplane, não sei o que. Eu sei que é vento. Vento áurea. Promote. Tem uma coisa da hora. Louco, cara. Formei alguma coisa. Calor de mim. Pra todo mundo sentar. Olhe para de palavra. Okay. Cara, para de palavra. Nossa. Você vai ver o Roblox. Não sei. Você vai ver o... Escolha o demônio assim. Demônio. Eu quero pegar pãozinho, caramba. Me dá o pão. Aê. Vou deixar a maré me levar. É pra mijar. Tá aqui. Maiô? Porra, maiô. Kawan Gamers Gamer. Acho que o cara tá pedindo. Ai, calma aí. Tá, não sei o nick dele. Não era... o meu ali. Não é ali? Não é. Já acharam, mano. Ferrar. Senta. Não, tô conseguindo sentar. Agora que eu vi que ainda tá gravando. Não, senta logo. Senta. Não quero nem safado. Galera, se vocês querem. Ó. Tudo aqui. Ou é promo code ou é evento. Os caras na minha mochilinha, agora que eu vi. Cadê?
Recomendo esse cara aqui. Ó, do lado do banheiro. Cara tá ali. Vamos fechar. Pois. Agora é dois que bebe. Como é? Abriu você. You not. Você não vai sobreviver. Até Santos. Que era a Sama, véi. Então aparecendo minha fotinha. Tá tendo cobra, caralho. Os cobras não tá vindo pra mim. Daí tu tem que ir correndo pra lá. Daí uma das portas vai abrir. Você vai ter que ficar com menos de 15 minutos. Senão não vai dar. Vamos postar. Entre. Deixa eu dar uma cagada braba. Não, mano, sério. Só eu vou sobreviver. Me tirando. Ah, tá. Os caras não tá vendo, mano. O cara morreu e reviveu. Não, só 3. Me tirando. 3! Caramba! Ah, tá. Ai, é outro lugar, eu acho. Não dá pra ver. Meu Deus do céu, cara. Mano, é muita enrolação. Vamos fazer um bug. Ó, dá pra subir em cima dessa pessoa? Não tem como. Não, eu não sei como é que o cara morreu, não é mesmo? O gato, tu vai no banheiro, você... Ai, você teleporta pra outro lugar. Agora voltou. A luz voltou no caso. Vou ficar nesse canto. Se eu morrer já era. Aqui é meu banco. Obrigado, Deus. Caramba! Senta, moleque. Que isso? Eita, cara, tem que voltar rapidão. As boas notícias é que a energia voltou, a luz. A notícia é que não tinha a oxigênio. Se ferraram, velho. Não vai conseguir. 2. Não, só vai ficar eu e o cara. Oxi, barulho fez. Deu um som. Oh my god, meu Deus. Os caras estão batendo punheta, velho. Oxi, cor de bomba é essa? Run. Ai! Tão danado. Corre. Ready. Fala. Foi? Beijo, galera.
Quando eu voltar no lugar que eu tava, eu volto. Tá, vou continuar. Vai ter parte 2. Quando o vídeo der 14 minutos, eu vou acabar, já vou começar o próximo. Ah! Vocês podem ver, mas que linda. Sabe, eu tenho quase todos os permacodes. Quase todos. Eu não tenho que quase não tenho. Nessa Adriana aqui. Vou mostrar pra vocês. Mano, o caso é esse daqui, ó. Do Panetone Claw. Caso eu não consigo comprar. Se eu conseguir, isso é caro. Indisponível, 0 roubo. Comprar agora. Nossa, viado. Tem isso mesmo, claro. Tá, é só pra falar disso. Então, né? E eu voltei. Pera aí, demorou muito tempo, mas eu voltei. Mano, não fala pra mim de novo, por favor. Calm down. Vai campintão. Vendo? Ela que fez certo. Outro cai pra lá. Meu Deus. Eu morri. Necessariamente alguém iria morrer. Ah, já sei. Daí a gente vai lá no... A gente vai ter que acessar. Eu levanto a minha mão. Vai, descobre a senha, caramba. Tinha uma senha que era bem. Não. Corre pra cá. Tô apertando. Meu Deus, será que em poucos minutos? Eu vou ter que sentar ali. Preciso. E agora? Não. Vai. O cara vai pulando, sério. Ele tá vendo. Ai, tá tudo. Tá caindo. Tá caindo. Vai tá tudo. Botões. Ah, tô pelo outro. Pronto, agora é só tentar achar.